uma tentativa de assassinato vai causar uma reviravolta em Fuzue. Será que alguém vai se dar mal? Olivia não vai desistir de ficar com Miguel. O que será que ela vai fazer para conquistar o que quer? Tudo isso e muito mais sobre a sua novela das sete, A Caras e a Contigo te contam nesse vídeo. Preciosa vai ouvir a conversa de Miguel e Luna através da escuta que o mensageiro do hotel colocará no quarto do rapaz. Mas Bebel vai quebrar o dispositivo. Jefinho vai ligar para a mocinha e Miguel ficará incomodado. Olivia vai ver a personagem de Giovanna Cordeiro no quarto do filho de Nero. A modelo vai até ameaçar o ex-namorado para que ele se afaste de Luna. Enquanto isso, Preciosa vai acelerar seu carro ao ver a protagonista atravessar a rua. A vilã vai partir com o automóvel para cima da mocinha, mas o motor do carro vai começar a pegar fogo e uma reviravolta acontecerá na novela. Luna vai salvar a vida de Preciosa, sem saber que a personagem de Marina Rui Barbosa queria acabar com ela minutos antes. A megera vai fazer uma proposta para a protagonista. Depois, Luna vai se surpreender ao chegar em casa e dar de cara com uma pessoa. Ela vai se assustar ao ver o novo visual de Jefinho, que terá sido transformado por Soraya. Preciosa vai se fazer de vítima ao conversar com Barreto sobre Luna. Olivia vai dizer para a megera que Bebel esteve com Nero. Enquanto isso, Miguel vai pensar em uma forma de passar informações falsas para Preciosa sobre o tesouro escondido na Fuzue. E Maria Navalha vai observar Luna e achará estranho ao ver Miguel se aproximar de sua filha. A mulher se emocionará ao ficar perto da mocinha e vai ficar comovida com a oração feita pela filha. Já Rui vai falar para Olivia que pode ser o pai do filho dela. O personagem de Pedro Carvalho também vai questionar Vitor sobre o cálice roubado. Miguel vai ver o rapaz em um horário não permitido na Fuzue e achará suspeito. O filho de Nero vai ligar para Rui, que disfarçará ao ver a câmera de segurança. Preciosa vai ofender Luna e Maria Navalha vai aparecer bem na hora. A personagem de Giovanna Cordeiro vai ficar surpresa com a aparição da mulher. A mocinha vai questionar a mãe sobre o seu paradeiro. Barreto vai levar as duas para a delegacia. Miguel e Jefinho vão decidir deixar as diferenças de lado e se unirão para ajudar Luna. A protagonista vai exigir saber onde a mãe esteve durante o período em que ficou sumida. A mulher vai mentir para Luna. Preciosa vai planejar com a ajuda de Pascoal contra Maria Navalha. A vilã vai ter uma ideia para acabar com a Fuzue. Ela vai garantir a Pascoal que vai derrubar a loja. O que será que ela está tramando? Fique atento aos próximos vídeos para saber todos os spoilers de Fuzue, de Terra e Paixão e de Elas por Elas, sua nova novela das seis. Até mais!